qualidade boa. Então, vamos ver aí as rotas de navegação. Vai! Qual que é a última? As rotas de navegação. Matemática é triste. Sim, todo ano. As rotas de navegação. Ao longo do século XV, os povos ibéricos realizaram grandes expedições oceânicas. Os navegantes espanhóis acreditavam que navegando sempre em direção a oeste, dariam a volta no planeta e chegariam até as Índias. Podem sublinhar isso. Navegantes até Índias. Irmão mais novo tava com fome, ué. Não posso. É, mais velho tava com fome, não posso sair da aula pra fazer. Gabriel, desliga o microfone. Ah, desculpa. Ok. Só não vai no banheiro, hein? Pesado, hein? Os portugueses, no entanto, chegaram antes das Índias, contornando o continente africano. Então, sublinho, os portugueses até o continente africano. Vamos observar aí o mapa. Cristóvão Colombo, Espanha. Vasco da Gama, de Portugal. Pedro Álvares Cabral, também Portugal. Vejam aí, de acordo com a seta, a cor da seta é o caminho de cada um. Só um minutinho. Caminho de cada um. Vou olhar a turma aqui. Caminho de cada um. Vai dar ruim. Vai ter um que vai dar mais porra. Gente, ninguém percebeu que eu tô em outra conta. Na conta do meu celular. Caramba! Ela tem outra conta. Eu percebi. Eu percebi. Ai, tá. Minha linda cachorra Fifi. Gente, tem que abrir a câmera. Que linda! Opa, é igual o meu, só que o meu é macho. Ô, Júlia, tu não entende que a gente é feio? Ninguém que coloca a cara aqui. Então, é isso também. Eu entendi. Ah, gente, eu entendi. Ó. Só abre a câmera. Não tá com a câmera fechada. Júlia, dá um sorriso. Obrigada, Sofia Teixeira. Qual é a raça? Sorriso, Júlia. Sinceramente, eu não sei. Não, mas eu né? Eu acho que é pequenininha. Não sei, minha mãe é essa ave. Sinceramente, a gente adotou ela, a gente achou ela, a gente adotou, foi uns 100 reais. O moço pediu. Sinceramente, a gente é errado, porque é uma, um animal, não é um objeto para ser vendido. 100 reais? Imagina não. Eu dou 100 reais de uma bandeira. Eu estou vendo o caminho de Cristóvão Colombo, que foi vermelho, né? O de Pedro Álvares Cabral. Azul. E o de Vasco da Gama. Verde. Tá? Vamos ver o que foi o Tratado de Tordesilhas. Isso é um assunto muito importante e é uma parte da história do Brasil que vocês precisam saber e não devem esquecer. O Tratado de Tordesilhas foi um tratado que aconteceu no século XV, então pode sublinhar 15, entre que países? Portugal e Espanha. Eram as maiores potências europeias, né? Para evitar disputas de territórios, os monarcas desses dois reinos assinaram o Tratado de Tordesilhas.
que significava esse Tratado de Tordesilhas? Significava que era uma linha imaginária, pode sublinhar, uma linha imaginária a oeste das ilhas de Cabo Verde. Tinha para sublinhar o quê? Pois, deixa eu acabar de ler isso aqui. Linha imaginária. Isso, até Cabo Verde. O que, que dizia o Tratado de Tordesilhas? Ele dizia que as terras que estavam a oeste pertenciam à Espanha. Então, as terras a oeste eram da Espanha. E as terras a leste eram de Portugal. Então, o aluno vai sublinhar. As terras que estavam até Portugal. Então, terras a leste, Portugal. Terras a oeste, Espanha. Ok, tia. Tia, posso ir no banheiro? Não precisa pedir, amor. Pode ir, tá? Tá. Vai lá. Sublinhado? Sim, tia. Sim, tia. As sociedades africanas. No século XV, ao navegar pela costa da África, os portugueses entraram em contato com diversos povos que habitavam a região. Cada povo africano tinha um modo de vida particular, com a sua própria língua e com seus costumes. Esses povos tinham também diferentes formas de se organizar politicamente. Alguns eram nômades, ou seja, vamos sublinhar nômades, não tinham moradia fixa e viviam se mudando de lugar. Pode sublinhar. Nômades, não tinham moradia fixa, viviam se mudando de lugar. Tinha para sublinhar até fixa? Sim. Não, obrigado. Até lugar. Onde é que você está, tia? Terceiro parágrafo. 270. É de nômades até lugar? Ok. É, tia? Ok. Ah, tá, porque eu já sublinhei já. Metade da minha página já está sublinhada. Outros se uniam em pequenas aldeias familiares, sob a liderança de um rei e de rainha. Cada um tinha o seu costume, cada povo vivia de acordo com as suas normas. Havia impérios que governos centralizadores, então eles dominavam todos os povos e uma grande quantidade de terra. Vamos conhecer algumas características de três povos africanos do século XV. Os berberes, os mandingas e os iorubais. Então, leiam esses três povos aí, leitura silenciosa. Tia, bate no banheiro? Sim. Terminei de ler. Eu
Eu também. Ô, tia, também acabei de ler. De ler, desliga o áudio. Gente, são os três, não é só um, não, ó. São os três. Então, a gente acabou de ler os três. É, a gente é rápido. Galerinha, por favor. É, mas eu não. A gente lê a página 271? Agora? Não, estamos na 270. É que eu já li. Sim. Mas os amigos também, mas a gente está esperando os colegas. Lê por enquanto. Ó, enquanto você foi chamado. Fazer a chamada. Alisson Ribeiro, Antonella, Arthur. Presente. Brian e Caio. Presente. Davi e Esther. Presente. Presente, tia. Gabriel, Isabela Silva, Isabela Almeida. Presente. Isabela Soares. Presente. João Gabriel. João Gabriel. Pode ir. Não tá aí, não? Não, número 11. Eu acho que tá. João Gabriel faltou. Júlia de Bragança tá... e Júlia Sardinha. Presente. Tia, João Gabriel tá na chamada. Deve ter caído na internet. Letícia, Lívia e Luiz Miguel. Presente, professora. Oi. Presente. Luísa, Mariana... Até que o Gabriel é legal. Ian faltou. Sofia da Silva, Sofia Teixeira. Presente, tia. Maitara e Vinícius. Presente, Fúria, bom dia. Alisson Bernardo. Presente. Por um momento eu achei que ele ia falar presunto, mas tá bom. Eu também achei. Então vamos sublinhar. Os berberes eram povo nômade que habitava a região do deserto do Saara. Sublinhou até aí, né? Eles faziam comércio percorrendo o deserto, vendendo suas mercadorias. Os mandingas formavam o Império Mali, uma unidade que dominou por muito tempo o Oeste da África. Eles construíram diversos centros religiosos, como as mesquitas. Então, sublinha, os mandingas até Mali... Também é importante. Eu queria... Mesquitas. Tia, os mandingas até aonde? África e depois mesquitas. Tá. E os iorubais formavam aldeias lideradas por um chefe. Esse chefe chamava-se Oni, sublinha Oni.
Tia da sobrinha o quê? Tia, não tenho... Yorubás formavam aldeias. Obrigado. Tia, não tem nada para eu sublinhar, porque ao invés de a pessoa que sublinhou, ela pintou. Desculpa, porque eu caí. A internet caiu. Eu não caí não, foi a internet, tá? Levanta-me. As tradições culturais africanas. As sociedades africanas praticavam a agricultura, o aluno sublinhou, a pecuária, a caça, a pesca. Também faziam trocas e comércio de produtos e desenvolviam técnicas de artesanato, tecelagem e metalúrgica. O aluno vai terminar a leitura dessa página e responder o número 1, letra A e letra B. Pode continuar. Qual é a página? O quê? É o quê? 271. Pode fazer essa. Eu já fiz essa página, então. Ah, não é possível. Então, vocês que estão com o livro estão fazendo o quê? Não apagaram, né? Será que é isso? Eu não, eu já fiz. Eu tinha feito no outra hora. Não apagou não, tá com a minha letra. Desliga o áudio. Desculpa. Cadê a tia? Chamada tia. A tia tá na aula. Até que não tá falando. Foi mal, tia, que eu não tava vendo você. Ok. Galerinha, hoje é o teste de português, né? Sim. A 24. Eu adoro português. Acho que eu vou tirar um 10 ou 9. Eu odeio português. Ah, chegou. Eu gosto de português. Chegou. Português é a matéria mais fácil do mundo. Galerinha, eu disse que chegou. Não. Vou ter que fazer o quê? Escrever agora? Acabou. Todo mundo desligando. Gabriel. Fala. Gabriel. Fala. Esse negócio amarelo que tava... Leberson, não é o momento de falar, por favor, fora do assunto da aula.
colega está lendo e pensando. Não, na verdade, eu já fiz. Ah, não sou eu não, tá bom, vou ficar aqui. Eu sei fazer leitura labial. Ok, Tânia. Ué, página? Você já 71. Não, sim, galera. 71. Eu não tô entendendo nada que vocês estão falando. 271. A página é 271. Entendeu? Galerinha, ó, a prova de geografia de todo mundo chegou, tá? Eu não entendi. Certo, tia? Ah, tá. Entendi. Meu Deus, você tá escrevendo. A página que é pra você fazer é 271. Gente, falo que eu já fiz tudo. Quando vocês estavam lendo... Ok, então espero que eu tenha falado. E fica com o microfone de contato. Pedro Alves Cabral, aproveitar pra... E dá pra vocês pararem de escrever página 271 no chat? É que Letícia não tá escutando. Gente, agora é a última vez, pelo amor de Deus. A tia saiu da aula? Tá, só te explico como é que eu vou na palavra. Não, a tia tá indo aqui, tchau. Olha o que eu fiz. Podemos continuar? Então, sim! Ô, Alisson Bernardo, tá gritando por quê? Galerinha, vocês esquecem que gritando, principalmente, estão gritando no meu ouvido, né? Então, está estourando. Sim. Bobeira. Conjunto de conhecimentos, de costumes, de crenças e de valores que são transmitidos entre diferentes gerações de uma sociedade. Podem sublinhar. Onde está a cultura? Onde nós estamos, galera?
271. Escrito cultura na página 271. Na África, a tradição oral era bastante valorizada. Eu quero que leia e que sublinhe esta frase. Então, a forma com que eles falam, as histórias contadas oralmente, são muito valorizadas na África. História do povo tem muito valor. Os griots eram pessoas responsáveis por transmitir as informações de geração em geração. Então, vamos sublinhar: os griots eram as pessoas responsáveis pela transmissão de informações de geração em geração. Eles narravam histórias, geralmente acompanhadas por músicas. As narrativas contadas pelos griots faziam parte das tradições das comunidades e representavam aspectos da história e dos costumes. Atualmente, a tradição oral e a figura permanecem importantes na cultura das matrizes africanas. Então, as matrizes africanas, os griots são importantes. Eles que contam essas tradições. Analisando essa placa de relevo de bronze e iorubá, qual foi o material, né, o objeto produzido com qual técnica artesanal? Hã? Qual foi a técnica usada aí? Hã? Quais mãos? Ele tem a técnica de usar as mãos. Tipo, fazer coisas... Metalúrgica, isso aí é metal. Metalúrgica, isso que eu falei, tio. Metalúrgica. Tia, você escutou o que eu tinha falado? Não. Eu tinha falado. Mas a tia não ouviu, parabéns. Metalúrgica. E eu também, eu posso falar a ordem de baixo? Analise o relevo e complete os quadros abaixo, com as letras referentes às figuras que aparecem nele. Pode falar, Gabriel. B-A-C. B-A-C. Muito bem. B-A-C. B-A-C. Então, número 1, letra A, metalúrgica. E a letra B, B, A, C. Tia Camara tá muito otário. Gabriel, fecha o seu olho. Qual é a letra A? Da sua casa. Meu pai recebeu um caminho. Então, tô participando. Qual é a arte? A chegada de tudo que é legal aí na sua casa. A gente participa. Não, é que meu pai tem o bar ali na frente, aí o caminhão chegou para ele pegar. Aí, só que a gente fecha o seu áudio, senão a gente escuta. Os estudos históricos, galera. Tantas informações que nós temos desde a época das grandes navegações. Tantos fatos aconteceram há centenas de anos atrás e acontecem atualmente. É muito conhecimento, é muita informação e são muitos estudos da história de um povo, da história de um país, da história de um continente, da história de muitos seres vivos. Essas transformações também, e as permanências, o que é transformado e o que permanece, acontecem num processo histórico, onde existem sujeitos históricos, sujeitos que estão participando e que já participaram da formação da história de um país. Eles são pessoas ou grupos de pessoas que, com suas ações, promovem transformações na sociedade em que vivem. Então, vamos sublinhar, de sujeitos históricos até vivem.
marcada tá acabando. Aí nós estamos vendo os estudantes fazendo uma manifestação, um sujeito histórico que está transformando a sociedade que vive. Ele está pedindo os direitos que a população tem. Ele, como estudante, está pedindo melhorias na educação na cidade de São Paulo no ano de 2010. Aí eu pergunto, ainda existem essas manifestações hoje, em 2021? Sim. Não. Ninguém mais faz manifestação? Neste momento da pandemia, nós não estamos vendo sujeito na rua ou nas ruas, mas online estão acontecendo, porque as coisas continuam acontecendo. Então, as pessoas continuam, como agora, esse processo de volta às aulas é uma manifestação. Alguns são a favores, né? São a favor de que as aulas retornem, e outros não são favoráveis ao retorno presencial. E aí nós temos... Mas tem que saber respeitar a opinião do outro. Manifestações, tá? Para melhorar a sociedade. E aí vem a questão do direito, onde começa o direito de um, termina o do outro. Você pode ser contrário a tudo isso, mas você vai respeitar o direito do outro. Para estudarmos fatos que acontecem ou que aconteceram no passado, utilizamos as fontes históricas, porque ela vai contar todos os históricos, como a gente viu agora. Começou da época das grandes navegações, do descobrimento. O que, que é isso, Vinícius? Ai, está fazendo efeitos visuais aí? Começou... Você, de repente, sumiu e começou a aparecer essas coisas aí. Eu falei, ah, o que está acontecendo? Depois que eu vi. E aí, acontecendo esses fatos históricos. As transformações das embarcações, né, a tecnologia. Tudo isso são fatos históricos. Então, vamos sublinhar aí. Fonte histórica é tudo aquilo que pode nos dar as informações do passado. Como? Nos livros, nas fotografias, nos diários. Luiz Miguel, você está jogando ou você está estudando? Estava fazendo teste. Não, não é hora de fazer o teste. É hora de você estar na aula. Depois você vai ficar me perguntando, tia, onde é para sublinhar? Tia, você não está prestando atenção? Teste é no contraturno. Contraturno é o turno que você não estuda oficialmente na aula, nem online, nem presencial. Então, o aluno sublinhou. Através de diários, de fotos, de ferramenta, dos mapas, dos objetos, moedas antigas, tudo isso são fontes históricas. Quando você vai no museu, você tem várias peças que você vê lá do passado. Selo, como eram antigamente as cartas do selo da época. Tudo isso é fonte histórica. E o tempo histórico? É o elemento, né, que faz a diferença entre o tempo da natureza e o tempo da história. O tempo da natureza é o que transcorre, o que acontece independente da nossa vontade. Você querendo ou não, ele acontece. Então, vamos sublinhar aí. Por exemplo, quando vai acontecendo o quê? O envelhecimento das pessoas, os dias e as noites, depende da gente? Não, eles acontecem não. Nesse momento. Ô, tia, eu não queria saber. O tempo da natureza até nossa vontade. Fala, Gabriel. Eu não queria ser adolescente, mas só que eu vou ter que ser, né? Sim, vai passar o tempo aí.
É, agora, minha mãe falou, agora eu sou pré-adolescente. Não, você ainda não é pré-adolescente. Daqui a pouco você vai se tornar um pré-adolescente. Você tem quantos anos? É, então a gente ainda é criança? Eu também achei que a gente era pré-adolescente. Não, vocês são crianças. Não, minha mãe tem 11 anos. Quem tem 11 anos? Só que quando você tiver 12 anos ou mais, você já é pré-adolescente. Não, senhor. Eu tenho 10. Dá licença, vocês são crianças. Ainda não estão na pré-adolescência. Falou? Daqui a pouco vocês vão entrar nessa pré-adolescência. Vamos deixar o tempo acontecer. O tempo histórico são as transformações da sociedade. Aí sim, tem sua vontade também, tá? Então vamos sublinhar. O tempo histórico. Caracterizado pelas transformações e pela permanência de tudo que acontece ou que já aconteceu na sociedade. Quando a gente estuda história, a gente estuda tudo isso aí, transformações de séculos, de décadas, de mês, trimestre. Eu acho muito da história, tia. A evolução das coisas. Aqui nós estamos vendo duas imagens do mesmo local. O primeiro local foi em 1911. E essa segunda imagem é do mesmo local, só que 2010. Se passaram vários anos, olha só, as imagens continuam, as ruas, do mesmo jeito? Não. Tia, tem muito. Tem vários prédios, ali não tinha nenhum prédio. Isso então, porque aconteceu o quê? A modernidade. Nós estamos vendo agora prédios modernos. Modernização. Prédios modernos, prédios altos, como elevadores. Antigamente, os primeiros prédios não tinham elevadores. Né? Nós estamos vendo agora uma coisa, a gente está vendo. Existia mais vegetação. Hoje em dia tem menos verde e mais edifícios. Antigamente tinha mais árvores e menos edifícios. Tia, mas onde eu moro tem muitas árvores, ainda bem. E bom, as ruas estão iguais? O calçamento, né? A pavimentação já está diferente. Aqui é ruas asfaltadas. Sim. Elas já têm o quê? As placas no chão. O que é isso aí? Esse negócio branco é o quê? Faixa? Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Eu esqueci o nome, só sei que era pedestre. Faixa de pedestres. Os ônibus, olha, já são diferentes. Aqui ainda era mais época que passava bonde, que andava pelos trilhos. Olha os próprios fios de luz. Olha, tia, aí, o ônibus antigamente parecia um trem. Olha o fio de luz aí. Os postes já são mais altos, porque os prédios foram aumentando. Ó, olha a qualidade. As luzes já são diferentes, são de LED, resistentes, econômicas. Ô, tia, minha mãe, meu pai, ele falou que lá no paraíso passava um trem. Sim. E aqui, sim, eu tinha um moro. Passava tipo um trem, que minha mãe disse que na época dela passava um trem. E é verdade. E aqui, lá, nós estamos vendo o maior número de pessoas e de carros circulando, que hoje em dia a população, muita gente agora tem carro. Nessa época aqui, não. Muita gente com carro, coisas que antigamente não acontecia. Era a minoria das pessoas que conseguiam ter um carro. Tia? A tia dormiu. Dormi? Não. Tem como dormir? Não. Poxa,
tem como dormir? Me ensina essa não. técnica aí de dormir com duas turmas. Fala sério, né, galerinha? Não. Descobri como acordar a tia, é só falar com ela. É só falar dela que e falar que ela dormiu, ela acorda. E perguntar se ela dormiu, ela acorda. É, não estou achando graça nenhuma. Número, é, numere os fatos na sequência em que eles ocorrem. Vocês acham que tem como eu dormir na sala de aula? Uma opção de gente aqui falando comigo, vocês falando comigo, no fone, no ouvido. Numere os fatos na sequência em que eles ocorrem. Aí nós vamos ver os fatos. Primeiro fato, segundo e o terceiro. E vamos preencher as lacunas com as frases a seguir, com as palavras que estão dentro do quadro. E o número 3, vocês vão olhar para o local onde vocês moram. Ah, professora, eu não lembro muito porque só tenho 10 anos. Mas mesmo assim, você vai perceber alguma coisa que aconteceu de diferente onde você mora. Às vezes até assim, ó, é, perto da minha casa tinha uma praça e agora foi construída, construíram um edifício. Então, diminuiu uma área de lazer. Já pode colocar aí número 3. Pode ser na sua rua ou pode ser no seu bairro. O que, que é isso? Se você mora no Paraíso, você pode falar, professor, eu também falei do Paraíso. É mais comércio ou diminuir o comércio, mais ônibus ou diminuir os ônibus. Vocês que vão dizer. Então, número 3 é o, algumas mudanças. Eu posso perguntar para o meu pai? No, não. É o que você observou. Presta atenção. Tinha, tipo o Dalton Quixote. Ele, como é mesmo? Ele era todo assim, né? Ele tinha tipo uma paisagem que até a minha mãe, eu me lembro que tinha uma árvore ali, que era, eu acho que era uma sacra, não sei. Só sei que aí depois tiraram aquela árvore, depois minha mãe ficou muito triste por isso. Então aqui, ó, no número 3, são algumas mudanças que você, cada aluno, observou no lugar onde você mora. Aí pode ser a sua rua ou o seu próprio bairro, não precisa ser necessariamente a sua rua. Então, cada um vai pensar aí como era o seu bairro antes, como está agora. Então, número 1 e número 2. Ô, tia, eu posso colocar o Mercado Gomes, que antes, é, que eu moro perto dele. E antes, eu também, eu moro em frente. Eu moro em frente mesmo. Eu, Gabriel e Vinícius moram do lado. Olha só, eu não vou conseguir te responder, Gabriel, porque você está falando e tem mais três falando junto. A tia, infelizmente, ou melhor, graças a Deus, eu não consigo ouvir nem falar junto com duas pessoas. Então, o que você está falando ficou perdido, porque todo mundo falando junto. Então, eu posso repetir, tia? Pode. Eu estava perguntando se eu posso colocar o Mercado Gomes, que eu moro perto dele, e... Assim, é, ele era tudo lixo antes de fazer ele ali, era tipo um campo de lixo. Então, você vai botar o que, que aconteceu de que modificou aí no seu bairro. Tiraram o que modificou. Capinaram tudo e colocaram o Gomes. Meu tio trabalhava no Gomes. Eu moro do, Ah, olha só, assunto da aula não é o localizado onde você mora. É escrever as mudanças ocorridas. Escrever, galera. Vamos focar, quinto ano, escrever. Ok. Tia.
Ô, tia. Não, peraí. A rua era de paralelo. Ela está sem fone, né? Rua era... Adiós. Adiós. Ô, Cleberson, o que que você não conseguiu entender ainda? Tia, aquele lugar onde tem coisa de barcos, estaleiro, né? Sim. Ah, então tá certo. Leandro, tira a mão do chão. Vai lá limpar, higienizar essa mão, Leandro. Por que tem pouca gente na aula? Porque tem pessoal saindo na hora que não é pra sair. Pois é. Sempre deve ser 18, mas agora, como tem aula presencial... Tem 27, eu acho que uns 10, não sei. É, entendi. 90 menos, é menos. O nosso está presencial e 18 ficaram aqui na online. Triste! Rush, Gazel, Baja Wetzel, Baja Cajuara. Seu áudio tá aberto aí, Gabriel. Construíram um novo muro, um novo pavio, a rua era de paralelo, as calçadas eram de trilha. Ah, desculpa, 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 gente. Esqueci, desculpa. Não. Tia, eu já acabei. Ô tia, hoje tem educação física, né? Sim. Eba. Cadê? Uma vez a gente fez um jogo da memória.
Então, vamos à correção. Número 1, como ficou? A expedição comandada por Pedro Álvares Cabral chegou ao território onde atualmente é o Brasil e depois seguiu viagem até as Índias. Número? 3. Cristóvão Colombo viajou em direção a oeste com o objetivo de chegar às Índias, mas acabou chegando à América. Número? 1. É a primeira coisa. 1. Vasco da Gama comandou a primeira expedição portuguesa a chegar às Índias. Número? 2. 2. 2. 3. 1. 2. 3. 1. 2. Colocou, Arthur? 3, 1, 2? Leandro? Qual página? 3, 1, 2? Número 2. Preencha as lacunas das frases a seguir com as palavras. Objetos pessoais, fotografias e diários são alguns exemplos de... Fontes históricas. Fontes históricas, beleza. Fontes históricas. Beleza. Que hoje vai ter aula de educação física? Fontes históricas, tudo aquilo que pode nos fornecer informações sobre o... Passado. Passado, muito bem. Passado. O é um dos elementos mais importantes para os estudos históricos. Tempo. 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 Ótimo. E a letra D? Pois são responsáveis pelas transformações que ocorrem em uma sociedade. Sujeito histórico. Muito bem. Agora, cada um escreveu aí as mudanças que ocorreram no lugar onde você mora. Quem deseja falar aqui da sala? Onde mora? Quais as mudanças? O que aconteceu, Júlia? Onde você mora? Não aconteceu nada? Ah, aconteceu. É impossível. O mundo está evoluindo, o homem evolui... O bairro onde você mora também. Você mora em que bairro? Não ouvi. Gradim? Claro que evoluiu. O que aconteceu no Gradim? Não tem uma padaria nova, não tem apartamento, não tem uma pracinha, não foi nada, não foi nada? Oh, claro que sim. O que aconteceu, galera que mora no Gradim? O que aconteceu? Tia, posso falar? Ô, tia, posso falar? Bem market, tia. Posso falar? Posso falar? Asfaltar duas, não tem um posto de gasolina novo, não fechou nenhuma loja, não abriu um comércio novo, uma sorveteria, pastelaria. Ele é. Pode, imagina. Tia Tereza. Tem mais comércio, tem menos comércio. Tia Tereza. Ah, mas aqui você estuda aqui no Paraíso. Quando você vem caminhando, ou quando você vem de carro, de ônibus, enfim. Não tem nada diferente? Tia Tereza. Tem uma linha do dia. Tia Tereza. Uma igreja que não tinha antes. Atrás da escola. Ah, o quê? Espera, ela tá falando com o pessoal da sala. Você mora perto do... ali no... Porto Velho? Ah, então. Olha ali, Porto Velho. Isso aí, muito bem. Agora tem um supermarket ali. Fala o... Então, o comércio aumentou, né? Fala o... Arthur. Então, isso aí. O que mais? Tia, posso falar? Muito bem. Fala aí de casa agora, para eu poder ouvir. Aqui, Ainara, pode falar. Eu.
Eu. Pode falar, Tainá. Modificou. Antes não tinha Gomes. Aí eles construíram Gomes, tipo a Tropical, a sorveteria, a pastelaria. Então o comércio, de modo geral, aumentou no seu bairro, é isso? Vocês têm mais comércio, sim. Supermercado, padaria, isso? Ok. E a rua? Continua movimentada? Está asfaltada? Está tudo quebrado? O que está acontecendo? Está asfaltada, né? Pode falar, Sofia Teixeira. Sofia Teixeira, pode falar, Sofia Teixeira. Quem que olhou aí? Na casa tinha uma grande árvore que foi retirada e construíram um estaleiro. Eu tinha. E tem o Mercado Gomes também. Ah, esse Mercado Gomes ainda está famoso aí. Todo mundo já falou desse Mercado Gomes. Beleza. Mercado da Sofia. Eu moro na frente dele. Alguém pode me dizer qual é a página? Falou? Ok. Página! Deixa eu falar, tia. 274, Yuri. Obrigada, Gabriel. Tia, pode falar? Sim. Supermarket e Hotel Don Quixote e o Shopping do Paraíso. Esses três eu fiz, porque o supermarket era um lugar bem abandonado. Sim. Shopping no Paraíso? Sim. Onde é esse shopping? Lá no Paraíso. Depois daquela loja, não tem aquela lojinha que vende brigadeiro de cabelo? Do lado tem a lotérica e depois vem o shopping. Né? Acho que é. Uma galeria, né, galera? Aqui não tem shopping, não. Tia, deixa eu falar! Gente, eu não vou ouvir mais não, gritando no meu ouvido, é isso mesmo? Aquilo ali vamos pegar a agenda. Não vou ouvir mais não. Vamos pegar a agenda. Não, a gente tem que falar assim. Eu tô falando com vocês com maior educação. Vocês estão gritando no meu ouvido. Aqui, eu posso falar? Vamos pegar a agenda. Poxa, eu ainda não falei o meu ficou bom. Morri, não, então. Tarefa de casa. Não, galera, é impraticável, né? A gente falar 10 vezes a mesma coisa, a gente falar com vocês que nós estamos alguns alunos com fone, a professora com fone, o aluno está gritando. Duas pessoas ao mesmo tempo, para começar, já falta educação. E gritando? Então, vamos aí. Tarefa de casa. Poxa, eu não gritei, não. Eu não falei o nome de ninguém. Quem gritou já sabe, tá, amor? Tia não falou o nome de ninguém. Tá bom. Tarefa de casa. Realizar o teste de português na plataforma. Realizar o teste de português na plataforma. De aula já acabou? Não, ainda tem aula de educação física. Então, realizar o teste na plataforma de português. Fala amanhã. É educação física. Material de matemática e. O que mais? Geografia. Geografia. Para amanhã, material de matemática e geografia. Bom? Fazer o teste em casa, número 1. O Paulo ficou ainda lá no hospital também? Não, precisa não. Só livre.
realizar o teste de geografia, trazer o material de matemática, geografia e artes, que é o livro, né? Posso tirar a roupa aí?